Bom dia, trailerandos. Vou passear. Cabo Polônio. Bora. Muito bem, já tomamos café, arrumamos as mochilas, fizemos um lanchinho. Lá em Cabo Polônio não tem nada, tem que levar água, lanchinho, tem restaurante, tem coisa, né? Mas se quiser levar um lanchinho, água tem que levar. Diana foi. Fazer assim, ó. Diana foi buscar água. Aqui no camping não tem água. Tem um ponto só de água, é potável. Mas você tem que ir buscar, não dá para encher o trailer. Se você for Nutella, não dá para ficar aqui, que tem que ser meio raiz mesmo. Aliás, passando o Chuí, Punta del Diablo, para você que quer um pouco mais de folga. Senão tem que ter uma certa autonomia e um desprendimento. Depois de Punta del Diablo, só mais para frente um pouco. Não é tão distante, os lugares aqui são pertos, mas é isso aí. Pegar uma aguinha aqui, ó, e vambora. Eis que você tá na rodovia e tem uma ponte, e essa ponte só passa um carro se quiser. Entendeu? Aí um lado, esse lado de cá, tem que dar preferência, ó, tem um sinal ali no chão. Então quem tiver indo pra lá, se lasque, tem que esperar. Só aprendi indo, né? Correria, estacionamos ali com o Pro Ticket e aqui já está saindo o primeiro, que sai às 7h30. Chegamos em cima do laço. Vamos olhar. Na escalera! Escalera! Aí moçada, caminhãozinho aqui é muito louco, muito louco! Tem certeza que? Lógico! Vamos no teto do caminhão aqui. Tem a parte de baixo. E aqui? Isso tem de onde? De lado ali, na ponta, acho que tem um bagulho. E aí, Diana, qual é a sensação de estar no teto? Cara, é alto. Mas vamos lá, né? Um posto de controle. Ei.
estamos aqui. Essa é a fila do primeiro para voltar. E aí, Diana? Muitas emoções. Puta chacoalho. Chegar já é uma aventura, né? Porque... meu, como chacoalha isso. Vocês não têm noção. Bora lá explorar Cabo Polônio. Vamos ver que horas são aqui. Então, gente, chegamos aqui no primeiro caminhão, né? É, bem cedinho. Cabo Polônio é só nosso aqui. Tem um povo manguaçado que dorme aqui, tem muita pousada, né? A galera também dorme na praia. Os caras ficam aí fumando maconha, bebendo até... A hora que a gente chegou, tinha um povo ainda na balada, né? Curtindo aí. Tava andando ali com cerveja na mão. É. Mas, assim, a loberia tá vazia, tá tudo tranquilo, as ruas estão vazias, tá bem gostoso. Deu pra voar o drone, ficou... acho que ficaram umas imagens legais. Estamos curtindo aqui. Daqui a pouquinho, estamos esperando abrir o farol pra gente visitar. É. E ver a vista lá de cima. Isso aí. Podendo vir, venha visitar o Cabo Polônio, viu? É um dos locais mais bonitos até agora, né? É, acho bem bonito. É legal, porque quem gosta de natureza é aqui mesmo. Thank you.
aí, Diana? Então, o farol é muito legal, a vista lá de cima é maravilhosa. Só que para subir não tem nenhuma plataforminha para descansar, é ralo. São uns degrauzinhos pequenininhos. É, vai preparado. E para descer pior do que para subir. Mas dá, é tranquilo, dá para ir. Só ir devagar. Ah, vale a pena a vista lá de cima. É. Não tá muito cheio não, apesar de a gente ter chegado cedo, né? Mas não tá cedo. E outra coisa, traz trocado, porque eles cobram 30 pesos, né? Tipo 3 reais por pessoa. E aí nós vamos pagar. A gente só tem nota de 1000 que nos deram no câmbio. E aí não tinha troco. Aí ele falou, ah, pode subir. Estamos devendo 100 pesos aqui, ficamos devendo 100 pesos na vinda lá, porque ele também não tinha troco. Somos devedores aqui, o pessoal é bacana, viu? Vamos ver se a gente troca e devolve. As casinhas são bem simples, né, Diana? São. Muitas de madeira, algumas de alvenaria, mas todas elas são bem simples. E pelo que a gente andou vendo, tudo é caro. Caro, caro, caro. Uma pousada legal, se você quiser dormir aqui, dá, você pode deixar o carro no estacionamento, pega o caminhão, pode passar o dia, dormir e voltar no dia seguinte. Pousada com café da manhã, para um casal, é uma pousada boa, né? Tá na faixa aí de uma diária, R$800. Se achar magra. Depende da temporada. Agora, tem hostel, quarto coletivo, quarto com banheiro no corredor, tem de um tudo. Praia. É, o povo dorme aí, se quiser. Dormir nas pedras, dormir aí em algum canto, dá também. É isso aí. Um dos motivos pelas coisas serem caras aqui não é só pelo turismo não, é por essa dificuldade, porque aquilo lá é o cara enchendo de água, não tem água aqui. Nem luz. Nem luz. O pessoal usa gerador ou placa solar. Ou não usa. Ou não usa. Então tudo é muito escasso, é uma área bem árida, bem longe, né? Vocês viram o tanto, levou meia hora de caminhão, né? É. No meio das dunas para chegar. E então tudo é meio complicado aqui. Então, já que você vai ficar num lugar e gastar água, você paga por isso. Olha o sistema de captação de água da chuva. E aqui é assim. Como se chega até aqui? Sim, ajuda aí. Tem empanadas aqui também. Portanto, é bom acordar cedo, né? É isso, Diana? É isso. Você viu a fila aí? Aí depende do que você quer também, né? É. A gente que curte a natureza, foi cedo e voltou cedo. Isso. Agora, se você curte a agito, o barzinho e tal, vai depois do almoço e fica lá até a noitinha. Isso aí. Quando tava começando a bagunça, a gente voltou. Pra matar o passeio agora, uma empanada de carne, tá uma delícia. Legal. Imperial IPA geladinho, nossa, tá uma delícia isso aqui. O melhor do passeio foi o lanche. Então, gente, são 15 para meio-dia. Dá tempo de você ir pegar o primeiro 4x4 às 7h30. Você fala que é de hora em hora, mas tá direto, tá saindo direto, tem muita gente. A gente chegou, ele tava saindo, vocês viram. Curtimos bastante, com calma, né? Tava vazio, tava gostoso, dá pra tirar foto, filmar, sem ter muita gente entrando na frente, aquela bagunceira, o farol tava legal também. E é isso. Aí voltamos com tranquilidade. E agora?
voltar para trilhas. Tudo assim. Deixa uma semana aqui na garra na maconha. Vai plantar os alfaces, criar umas cabras e não sai mais. Hoje a gente embora logo. Esse tem uma Kombi ó, que vai para Valizas, que é no caminho. Faz uns bate-volta. Aqui é o esquema da água. Vamos pegar lá. Fizeram um funil. Tá indo aí, Diana? Tá, tranquilo. Que buenas. Só começando a se pôr trailerandos. Aqui, vinhozinho no fim da tarde. E ali fora o vento come. Mas come solto. Come solto. Oh. E aí, Diana, resumo do dia. Resumo do dia, que Cabo Polônia é um lugar maravilhoso, vale a visita. E como a gente já falou, se você curte só a parte da natureza e tal, vá cedo. Cedo o sol não tá forte ainda, dá pra andar de boa, dá pra ver os leões marinhos, tá tudo vazio, que o pessoal lá acorda à tarde. E se você curte uma balada, um agito, então vai mais à tardezinha pra noite, que de manhã tem nada aberto lá. Restaurante, barzinho, nada. Tinha uma padaria e um mercadinho aberto, né? Mas assim, parte gastronomia e tal, é só de tarde pra noite. E cedo tem menos vento, né? Essa bem ventarada aqui não nos pegou de manhã cedo. Não, a ventarada começou tipo umas... A ventania mesmo começou tipo umas 10 horas que começou a aumentar o vento. E quando a gente chegou aqui no camping, aí já tava pegando. Mas cedinho tava tranquilo. Isso aí. Então, se você curtiu o vídeo de hoje, deixe seu joinha. Inscreva-se no canal se você não é inscrito ainda. Ativa o sininho para não perder nenhum... dos nossos vídeos dessa aventura. E a gente se vê trailerando por aí.